E aí galera, bem-vindos a mais uma gameplay. Hoje vamos 3x3 de Mercy, a pedido de vocês para me ver sofrer. Só pode, porque jogar de Mercy no 3x3 é muito complicado. Ela não gera DPS e outra, jogar com random assim, tu não sabe como é o teu amigo, tu dá apoio pra ele, então é bem mais difícil. Mas aí que tá a graça do desafio. Chegando ao ecoponto Antarte. Juntos nós somos fortes. Prepare-se para lutar. Pois é, vou ter que grudar no Hanzo. E sei lá, não vejo muita vantagem. Porque se ele der headshot, acabou, né? Então, vamos ver. Mas eu fui o primeiro a pegar o personagem, então eles já estão cientes do que eles tinham. Roadhog ainda. Conexão em progresso. Estão me atacando. Inimigo eliminado. Boa, Roadhog. Boa, nossa, o Roadhog carregou a partida. Pontuação 1-0. Selecione o seu herói. O time que tá ganhando se mexe. Mas dessa vez acho que eu vou com o Roadhog. Vamos deixar você pronto para a batalha. Vamos lá, Roadhog. Não desiste. Veja. Estou para a batalha. Aí, show. Vencedor. Tô. Agora que eu tô no Roadhog, o outro acaba o jogo. 2-0. Ponto do jogo. Hanzo caiu, maravilha. Estou sob ataque. Alguém pediu por bruxaria? Encantando seu dano. Estou me atacando. Ai. Droga, morri. Nossa, o Hanzo não caiu de qual way mesmo. Tudo culpa dele. A gente segurou demais lá. O lobo marca sua presa. Hora de acertar as suas. Nossa. Minha flecha sempre encontra seu alvo. Até conseguiria se o lobo tivesse saído. Roadhog. Boa. Vai. Puxa, finaliza. Lenda. Jogada da partida. Show! Dois jogadores. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Missão dada, missão cumprida. Vejo vocês na próxima. Falou!